É, quem não fica animado com uma notícia dessa, né? Agora a gente muda de assunto. O Papa Francisco disse hoje, durante a homilia, que a vaidade é a osteoporose da alma. Francisco alertou que a alma fica igual aos ossos, que parecem bons por fora, mas por dentro estão estragados. A vaidade nos enche, mas não tem vida longa, porque é como uma bolha de sabão. É maquiar a própria vida. Disse ainda que nossa alma pode sentir dois tipos de inquietação. A má, que nasce da consciência suja e a pessoa não vive em paz. Já a inquietação boa é provocada pelo Espírito Santo e motiva a realizar boas ações.